Olá, amigos aqui do meu canal, aqui quem fala é o Dinho Aquimia. E hoje, né, gente, eu vou mostrar para vocês um pouquinho dos perfumes que eu faço artesanais. Eu fiquei de mostrar para vocês todos, mas vai ficar muito longo o vídeo, então eu decidi fazer parte 1, 2 e 3. A parte 1 nós vamos falar sobre o perfume Narcisos, esse aqui. Nós vamos falar também sobre o perfume Iroko, sobre o Rainha das Sete Pirâmides, ou de Parfum em Parfum, e também sobre o Womanship, tá? Então, se preparem, de bônus bônus, que a gente vai começar falando sobre eles agora, tá bom? É rapidinho e vamos começar. Bom, como eu tinha prometido para vocês, trouxe aqui as amostrinhas. Hoje eu vou mostrar as amostrinhas, que são tudo versão limitada. Tudo versão limitada, que tudo acaba rápido. Porque assim, eu faço para os meus amigos, para os próximos e para mim, principalmente, que sou o primeiro consumidor de tudo isso, tá? Então aqui, nós vamos falar sobre um perfume que veio antes de todos esses. É o Narcisos. Sim, já lançado há mais de 2 anos atrás, o Narcisos é esse perfuminho aqui. Esse daqui é a versão 7ml em Parfum, tá? O Narcisos é uma versão até um pouco mais em conta, por ter muitas notas sintéticas e muitas notas de óleos essenciais, no caso, tá? Mas no caso dele, ele tá bem equilibrado, assim, dividido, né? Então, ele tem menos óleos essenciais do que os outros, que são praticamente 90% óleos essenciais, tá? Então, Narcisos é um perfume que traz uma sensação aquática, mas um aquático doce, né? Ele agrada a todos os olfatos. Ele tem bastante baunilha, ele tem violeta, aquela violeta talcada. Ele tem lá a sua lavanda francesa, que é diferente das outras lavandas, é uma lavanda mais. Ele tem um pouquinho da lavanda da Espanha, um pouquinho da lavanda francesa, né, que é a officinalis, e tem a angustifolia, que são diferentes. No meu olfato, eu sinto a angustifolia, se eu não me engano esse nome, porque às vezes eu erro os nomes científicos. Ela é mais, eu acho enjoativa, acho enjoada. Agora, a francesa, meu Deus, é um talco, é tudo de bom. Eu gosto dela, que ela é mais atalcada. Ela tem uma suavidade, uma força maior. A outra é um pouquinho mais fraca e o cheiro não me agrada muito, tá? Né? Aqui não tem o lavandim, que é uma lavanda mais canforada, né? Nem a lavanda spike, mas nós temos esses dois tipos de lavanda. E também lírio do vale, narciso, o próprio óleo de narciso, que é uma flor considerada aquática, né, pela energia das águas, de Oxum, e do Narciso, que está aqui, ó. Não sei se dá para ver a carinha dele olhando para a água. É o Narciso, gente. É um perfume que fala de vaidade, de autoestima, né, daquela coisa do se gostar. Ele foi feito com uma fava de baunilha dentro, assim, curtida por muito tempo, tá? Tá, aquela fava ficou lá, toda energizada pela lua, todo poção. Esse é Narcisos. É mais em conta e agrada todos os olfatos. Até agora ninguém falou que não gostou dele. Mas os outros sempre tem uma pessoa que gosta e outra não gosta, né? Esse é gosto, é uma coisa muito pessoal. Então a gente tem aqui também um perfume que veio depois do Narciso. O Narciso já faz sucesso há muito tempo com o pessoal, minha galerinha, que às vezes outra pede, compra, e fora que onde eu passo, quem sente gosta muito do cheiro dele. Que é um cheiro aquoso, mas é um aquoso doce, levemente gourmand, não tem muitos traços gourmands, é mais a baunilha mesmo, que tá bem fraquinha nele, né? A gente sente mais o narciso, a gente sente até nardo, a gente tem nardo nele. Inclusive, temos as notinhas suaves de lírio do vale, com aquela suavidade da violeta, né, junto com a lavanda, tá? Mas, e mel. Mas, em contrapartida, o Iroko é um perfume que foi criado pensando no orixá Iroko, no orixá da árvore, em tempo, que é o Enkisi de Angola, em toda essa energia do tempo, tá? Não exatamente na árvore ou no orixá ou no Enkisi, mas na energia do tempo, das estações do ano. E aí foi criado com o nome Iroko, que é o nome da árvore do orixá, né? Não exatamente do orixá. O Iroko, que é feito com folha de carvalho coladinha aqui, ó. Essa aqui é uma folha de carvalho, tá? Ele brilha no escuro. Acho que a câmera não vai detectar isso. Mas esse aqui fica verdinho claro no escuro, brilhando à noite.
tá? Em cima tem as miçanguinhas do próprio orixá, muito bonitinho, né? E é de borrifador 10 ml parfum. Ah, Edinho, qual a diferença de parfum e eau de parfum? Parfum geralmente tem acima de 18% de essência. Ou seja, são perfumes bem concentrados. Então a gente vai encontrar na linha Parfum o Iroko. Na verdade, ele não é um parfum, ele é um perfume elixir que tem acima de 30% de óleo essencial, essências, né? No caso, ele tem grande parte de óleos essenciais. Nota sintética aqui é mínima coisa. Você encontra muitos óleos essenciais. Ele tem uma cor escura, ele é marrom, esse perfume, tá? Então ele é muito intenso, ele tem muito sândalo, muita tuia, maçã, aquela coisa, raízes, lembra raízes? Quando você abre, ele já vem abrindo assim com perfume amadeirado, um pouquinho chipre, mas não chega a ser um chipre. Mas ele é um amadeirado estranho, porque ele traz um cheiro de frutas. Quando elas estão caindo e secando, sabe aquela terra seca que já não está chovendo muito, tipo verão, onde vai secando, começa a cair folhas, começa a cair alguns frutos, e esses frutos começam a estragar, laranja, maçã, aí começa a secar e subir aquele cheiro do fruto e ao mesmo tempo o cheiro dele entrando meio que em putrefação. Mas não é um cheiro ruim, é um cheiro gostoso. Só que esse é um it que ele tem diferente dos outros. Não é aquela maçã fresquinha, não é aquela laranja fresquinha, é para dar essa impressão de putrefação. Mas é uma putrefação boa, tá? Não é uma coisa que cheira de podre, não. É aquela coisa que está secando ali e vem aquela lembrança disso. Alguém que tem olfato apurado e essa sensibilidade vai perceber isso de cara. Daqui a uns minutos isso daí vai sumindo, porque as notas mais cítricas vão sumindo, indo embora. E aí vem o cheiro das resinas. Tem muita resina, muita resina. O Iroko, ele é composto de mais de 20 resinas diferentes. O Popónax, Mirra, Mirra, Benjoim, Olíbano, Breu, Copal, um monte de coisas. Tá, Estoraque. Então, assim, tem uma família ali de resinas que eu fiz até um acorde só de resinas que ele ficou vermelho com cheiro de remédio. Que todas juntas deu um cheiro de xarope. E aí eu juntei o acorde de bálsamos, né, de resinas, com os acordes de madeira e os acordes de saída, principalmente, tá? E virou este Iroko, com acordes verdes, mais alguns verdes secos de folhas secas, como louro, e ao mesmo tempo aquela saída um pouco cítrica, um pouco fruta que está putrefando, mas é um cheiro gostoso, não é um cheiro ruim, mas é um diferencial dele, tá? Para dar a intenção de outono, né? Não é um perfume nem quente, nem frio, ele tem uma coisa amadeirada, adocicada, gostosa e agradável. E no fundo, quando ele vai evaporando tudo isso, você vai sentir notas grandes, assim, de sândalo. Aquela coisa de madeira, você sente a pele, um cheiro de pau. É pau madeira, tá? Então fica aquele cheirinho de madeira, gostoso, assim, bem sândalo. Aí vem as notinhas lá de cedro, vem toda a familiazinha, tá? É um perfume muito gostoso, mas ele é um elixir. Eu coloquei como parfum essa versão de 10 ml, porque isso é muito caro, tem que ser 10 ml para baratear, né? Isso aqui dá para diluir em 3, se você quer saber, ele vai continuar forte. Porque eu fiz a versão O de parfum, que é no máximo 18% de essência, e o bichinho continua forte. Isso não mudou quase nada. Mudou um pouco a cor, né? A cor fica um pouquinho mais âmbar do que mais marrom, que ele ficou tipo uma cor de guaraná. Digamos isso, quase um guaraná. É isso. Tá? Então o parfum vai ser mais grosso, mais oleoso, mais espesso. Não grita tanto porque não tem tanto álcool, ele tem mais óleo essencial. Então, um cheiro forte, porém um cheiro mais contido. Mas ele impregna, tá? Então, se você não quiser deixar rastro, quiser que a sua roupa fique cheirando 10 dias, 14 dias, por favor, não coloque esse tipo de perfume, porque ele vai impregnar. A não ser que você lave muito bem lavada, aí o cheiro sai. Faça um teste. No Eau de Parfum, essa intensidade diminui um pouco. Então ele fica menos substantivo. Ele fica uma coisa mais, né? Se nesse aí dura, vamos dizer,
12, 15 horas na pele, o outro já vai durar umas 8 horas, por aí, tá? Claro que pele depende de pele. Tem pele que é para durar 8 e dura 4. Depende da pele e das condições. Se você passa um dia de sol, né? Num dia mais ameno, assim, mais nublado, né, Debônio? Você quer também abusar da sorte, né? Tá, então esse é o Iroko. Tem em parfum, em eau de parfum, que sai quase a metade do preço eau de parfum. Recomendo eau de parfum. Mas quem quiser uma versão exclusiva parfum, que na verdade é Elixir, porque passou de 30, meu amor, é Elixir. E Elixir não existe aqui no Brasil. Mas estou fazendo. Elixir ou extrato. Que é acima de 30% de essência. 30, 35, se é Elixir. É muito puro, muito concentrado e grudar. Tá? Agora já falei do Iroko, todo outonal, todo árvore, raízes, né? Resinas, cáscara, folhas, toda aquela alquimia das folhas. Para quem gosta de um amadeirado diferente, porque ele não é igual aos outros. Ele não se considera masculino, ele é unissex. Mas Iroko é uma entidade, uma divindade masculina, é ligado a uma árvore, porém é uma energia universal, então vai de quem gostar, não é verdade? Tem mulher que gosta, tem mulher que não suporta e tem homem que gosta. Então vai do gosto de cada um, tá? Agora, eu vou mostrar para vocês um outro perfuminho. O Iroko, a gente só vai ter na versão parfum 10 ml e 20 ml. E na versão eau de parfum 10 ml e 20 ml, a mesma coisa. Para quem achar caro assim, leva o de parfum que sai o mesmo preço, mais ou menos. E vem o dobro, quase o dobro, porque a diluição é praticamente quase que a metade. Quase, quase. Aqui nós temos a linha Filtre d'Amour, que são poções, exatamente poções. Tudo que eu falei antes sobre poções fica lá atrás, porque esses aqui realmente são poções, tá? Os outros são até chegam perto de poções, mas esses são. Por isso que o nome Filtre, filtro quer dizer poção do amor. Tá? Então esse é o Poção do Amor 1, que é o Woman Chipre, que é um chipre, um clássico chipre com bastante ládano, patchouli e aquele cheiro de rosa damascena absoluta, não é sintética, no meio, no coração da coisa ali. E você sabe que rosa damascena é caro e raro, né? É difícil. Mas aqui tem, tá? Então temos amostras de 7 ml em borrifador. E também essa gracinha de 4,5, 4 ml. Olha aqui, que bebezucho. Esse é o filtro 1, tá? Então é a poção 1. Um pouco mais quente, não é apimentado, mas ele é mais quente por ter ládano, bastante ládano, né? Tanto que a cor dele, vocês vão perceber no próximo vídeo, eu vou apresentar o filtro 2. A cor dele é amarelo clarinho, esse daqui já é mais dourado, tá? Por ter ládano, deixa ele mais dourado. E aí, nessa composição de chipre, a saída dele é fresca, mas é uma bergamota um pouco amanteigada para mesclar com as outras notas, tá? Então ele não tem aquele frescor flor de laranjeira que muita gente espera, não. Ele tem uma bergamota, ele tem uma laranjinha ali, um grapefruit. Toda a composição está baseada em autoestima. Autoamor, né? No caso, melhorar os relacionamentos com as pessoas e blá blá blá, coisas do tipo. São óleos essenciais que trabalham todas as questões femininas, amorosas, tá? De se soltar, se sentir mais seguro na hora do encontro. Então, são poções, são perfumes, poções para uma ocasião especial. Você vai para um lugar especial, passa. Precisa se encharcar, é pequenininho, mas é forte. Não é forte gritante, tá? Não é um conceito biscatão. É um conceito mais segundo a pele. Então é pra quando você estiver perto de alguém. Então, passa um pouquinho na cabeça, aqui no cabelo. Passa um pouquinho aqui, uma gotinha aqui. E uma aqui, ó. Só, não esfrega, só bate. Assim, ó. Tipo magia. Nunca esfregue aqui, você estraga, tá? Então, coloca um pouquinho aqui, pá, ou então uma borrifada aqui e uma borrifada aqui e faça seu sucesso, tá bom? Então, nós temos o Filtre d'Amour 1, que é uma coisa mais rosa, ele é bem rosado, tem cereja, tem ylang, muito ylang. Para quem gosta, acho que vai agradar, né? Eu particularmente não gosto muito dele, não é porque eu fiz que eu sou obrigado a gostar, né? Mas um que eu amo
Muito. É a dona rainha das sete pirâmides, que é aquele perfume que eu já fiz aqui todo, né, uma propaganda dele já, tá? Não vou falar muito, é sobre a rainha das sete pirâmides, que é uma entidade, Candace, dos antigos, né? Então, essa entidade me inspirou as notas desse perfume. Inclusive, o 2 vai estar pronto lá para outubro ou setembro, por aí. Vai demorar, porque tem muita coisinha que tem que preparar e demora, tá? É, vai ter tuberosa. Esse não tem tuberosa. Esse não está baseado nas flores. Esse aqui está baseado nos condimentos. Então, a gente tem uma coisa muito especiada. Esse perfume, ele é muito especiado, defumado, né? Levemente amadeirado, não é muito amadeirado, não, mas ele é muito defumado. Tem cheiro de incenso. Então, quem gosta de marsala, açafrão, um pouquinho de canela. A canela aqui não grita muito, não. Ela grita um pouco, né? Mas nem tanto, porque veio outra família junto. Aí tirou ela e falou: Ó, canela, fica aí na sua, que a gente também tem espaço, querida. Então, a gente tem louro, tem cominho, tem toda uma família de Tom Perros aqui. Nós temos na versão eau de parfum, que eu recomendo. E a versão parfum é mais concentrada e mais quente. Perfumes que tem canela não é legal usar como parfum. A não ser que você tenha uma pele boa, que nem a minha, que não dá alergia com essas coisas. Mas se você tem a pele muito sensível, não pegue, tá? Pegue eau de parfum, ainda é forte, bichinho. Porque isso aqui tem praticamente 30% de óleo essencial, tá? Então, esse é o parfum. Olha a cor dele, é um pouquinho mais escura. Deixa eu ver se dá pra. Do que o outro parfum. Tá? E ele aqui é menor, né? Se fosse maior, do tamanho desse, ia ficar mais escuro, né? O outro parfum só tem 4 ml, porque sai muito caro, muita essência, fica muito caro, não tem como lucrar nada. Então, é o que menos tem. E o outro parfum eu fiz porque é mais para você usar mesmo, querida, tá? Então, fica mais em conta, praticamente o preço do outro. E vem 7 ml ao invés de 4. Tá bom? Então, um cheiro muito defumado, gostoso. E temos a versão grande de Rainha das Sete Pirâmides, porque ela é rainha, tem que ter o grande, 62 ml, tá? Nada mais, nada menos. Tcharam! Eau de parfum. 18% mais ou menos de essência, numa composição quente, animálica, com notas de castório, ambergris, musques. E muitas especiarias, como a Poponax, que é uma resina tipicamente mágica, e também muita mirra, benjoim e tudo mais. Baunilha, baunilha natural, hein? Bourbon. Então, ó, olha aqui, meu amor. Aqui tem uma pirâmide azul. Essa pirâmide, ela brilha no escuro, sim. Quanto mais luz ela pega de dia, mais ela vai brilhar. Se você pôr a luzinha do celular aqui direto e pôr no escuro, isso aqui vai ficar super azul turquesa. É lindo de morrer, de viver, sei lá. Tem o nominho dela aqui, ó. Tá? Dourado com vermelho e uma pedra de lápis lazuli na tampinha. E dentro, não dá pra ver, mas tem uma pedrinha não. Um pedacinho de âmbar báltico. Só nessa versão que tem, tá? Tem poucos, viu? Dois ou três só. Pouquinho é limitado, tá bom? Tudo aqui de pouquinho para acabar logo, porque também eu faço mais para mim, né? Mas como os amigos pedem, então eu fiz a pedido de vocês. Um dia eu vou virar uma fabriquinha. Aí tudo bem, eu registro tudo bonitinho, vou fazer de bastante. Aí tá tudo numa boa. Mas no momento é tudo de pouquinho mesmo, tá? Então vocês se contentem e peçam logo, porque senão acaba, tá? Os que eu fiz em Eau de Parfum, como deu uma diluída, deu uma rendida. Mas os Parfum, meu bem, é pouquinho, tá? Por isso que eu faço assim, que aí dá pra cada um ter um pouquinho, né? Uma lembrancinha, tá? E é baratinho, né? Assim, não é caro, né? Por ser Parfum, não é caro, tá? Então, essas são as novidades que eu trouxe. Dos dias dos namorados, dos namorchatos, né? Que vão estar no preço de lançamento, que foi o preço que eu fiz antes. Eu vou estar deixando de novo esse preço, que eu tinha aumentado um pouquinho. Eu tinha feito uma oferta até dia 20, né? Quando eu comecei a vender eles. E aí, eu aumentei um pouco. E agora, vou pôr de novo o preço que estava. Tá bom, gente? Tá bom para vocês. Até dia dos namorados, tá bom? Tá bom?
Então, pra mim também tá bom, tá? Beijo, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida sobre a composição e blá blá blá, vocês podem ver os outros vídeos, que tem vídeo a dedéu aqui. Eu fico falando meia hora, isso enche o saco, eu sei. Então, já já vou gravar uns vídeos novos pro canal. Chega de perfume, né? Já deu pra entender? Aí, depois eu volto com outro vídeo sobre os perfumes que faltaram. E falo sobre eles, os tamanhos que a gente tem, se é eau de parfum, se é parfum, se é extrato. E também sobre o Staurolite Cinnamon, que logo logo está sendo lançado. Uau! Tchau, gente. Muito obrigado. Se inscreva aí no canal. Eu sei que você não se inscreve, mas eu continuo pedindo para você. Se inscreva nesse inferno desse canal. Tchau.